Sejam bem-vindos a mais um react de Animal Vault Battle Simulator. E no vídeo de hoje nós temos um desafio bem compridão, lotado de armadilhas e um tesouro no final. Essa é nova, cara, eu nunca tinha visto isso. Então as unidades que vão passar por esse desafio precisam chegar lá no tesouro, mano. E se chegar lá, destrói o tesouro? Bora ver, deixa o like, se inscreva no canal. E esse é mais um react aqui de Animal Revolt no Abut. Bora lá, galera. Nossa, o gigante da colina se lascou. Uau, uma penada. Ah não, o gigante da colina tá vivo. Tá espetado, amigão. Nossa, tá com uma flecha bem na barriga, mas foi triturado. Mano, o que é aqueles dinos diferente? Tem uns dinos que eu nunca vi. Caraca, Teletubbies, hein? Teletubbies gorilas. Fazia tempo que não vinha criaturas modificadas pelo jogo, né? Essas que explodem, cara. São as mais legais. Ó, a flecha... Ah, olha. Eu ia falar que a flecha não ia adiantar nada, mas adiantou. E esses dinossauros diferentes aí, mano? Que loucura, eu nunca vi. Os Teletubbies, sei lá, eu queria ver esse dino de ação. Será que ele faz alguma coisa diferente? Caraca, esse tiro de canhão é forte, hein? O Wolverine vai se lascar. Macaco, gorila, Wolverine levou uma flechada e atravessou bonito, hein? Esse soco não serve pra nada. Esse soco não acerta... Acertou. Adiantou sim. Ele é lento, mas se ele acerta, ele atrapalha... E leva o carinha pro carinha do arpão. Flechada, quem vai ser o sorteado? Olha, conseguido! Se tem velocidade, consegue passar, hein? Cara, pra mim, esses dinossauros aí que tem uma mistura de triceratops com algum carnívoro... Ah, chegaram! Que isso? Chegaram, mano! Olha, palmas! Não acontece nada, mas chegaram no tesouro. Eles vão tudo passar. Ah, levou, que isso. O tigre é super rápido, levou a flechada da balista. Dinossauro modificado inútil, mano. Não faz nada, não consegue morder, não faz nada, mano. Inútil. Adeus, urso. Aí, eu quero criaturas modificadas pelo jogo, mano. Eu gosto muito. Pateta. E Mickey da Deep Web, hein? Ih, Pateta. Chegou a travar, mano. Será que o jogo modificou e essas criaturas estão travando bem mais do que o normal? Mano, esse dinossauro tubarão é um dos melhores. Esse do meio é modificado. Eu não sei que dinossauro é esse, mano. E o espinossauro levou na cabeça. Vai ser triturado. Certinho, ó. Ficou com a cabeça presa, mano. Eliminado. Caraca, hein? Esse se lascou. Hipo Hipo. Foi eliminado? Não, olha. Tartarugas ninja. Azaradas, como sempre. Vamos ver se elas são provas de flecha. Sempre foram, né? Mas o problema é que a flecha é forte. Ah lá, são provas de flecha. Eu não sou besta, eu já conheço esse jogo faz anos. Ah lá. A primeira unidade a cair no recinto dos dinossauros ruins. Ô, louco, mano. Ela vai chegar... Eu acho que ela vai conseguir vencer. Eu acho que ela ganha dos dois guerreiros e uma espada só. Ó, o louco eliminou bonito. Tartaruga. Mano, que mitagem. Parabéns, tartaruga. Chegou o tesouro. Olha o carinha da SWAT. Que isso, cara. Ele anda igual um besta. Vai levar uma flechada. Levou. Bem no braço. Se lascou. Que isso, mano? Tem um carneiro, um alce, um cabrito, um veado. Caraca. Dois alces? Que isso? Vamos ver se vai vencer. Vamos ver se os alces são fortes. Não são fortes. Perderam pro carinha de uma espada só medieval. Gorilas, azarados também. Esse vai levar uma flechada, aquele vai ser puxado e o outro vai conseguir. Quer ver? Já errei já, porque ele não levou flechada. Nossa, errei tudo, mano. Errei feio.
Tentei prever o resultado, errei feio. Mano, Brachiosauro, beleza. Mas e esse gorilão que já foi eliminado? Caraca, que gorilão massa. Cada dia vai ter mods mais massa nesse jogo, mano. Que isso. E se você quer jogar Animal Revolt Battle Simulator, o jogo tá disponível na Steam, galera. Na Steam, é só entrar na Steam e comprar o joguinho. Ele custa aí uns 50, 40, por aí. Não é tão caro não, é barateza. Cara, mitou demais, Brachiosauro, meu dinossauro preferido. Galera, bora pro próximo desafio, porque o Brachiosauro mitou. Olha isso, mitou demais. Bora lá! Esse é o desafio dos meteoros. É, mano, parece que adicionaram meteoros nesse jogo, olha só. Então, as unidades têm que apertar o botão pra liberar alguma coisa ali que eu não sei. Então, qual é o desafio? Só os meteoros? Tem que passar por essa passarela? Será que a passarela vai cair? Primeiros desafiantes, Velociraptor, o menor dinodino carnívoro, e Deinichus, o segundo menor carnívoro. O que é bom deles é que eles são pequenininhos e são bem rápidos. E não vou conseguir. Caraca, os meteoros destroem a ponte, mano. Gorila Wolverine e gorila... É um gorila só, não tem nada. Levantem, caras. Levantem. Ó. O meteoro elimina eles? Elimina. Olha só, cara, que legal. Eu achei que não eliminava, não. Eu achei que só eliminava a ponte. Se lascou, ficou preso e foi pros mosassauros. Cabritão, também conhecido como búfalo asiático. E o cabri... o porcão aí, o javali. Que é mais um porco, né? Não, é um javali porque tem os ossinhos ali, os chifres. Quer ver que ele vai conseguir? Alguém precisa conseguir, né? Ah, não. Bem em cima. Cabrito, vai lá, cabritão. Vai lá, cabritão, búfalo asiático. Boa, mano. E agora? O que, que vocês... Ah, não. Já deu pra ver. É, parece que é um gorilão. Mano, qual que é o objetivo disso? A unidade sofre pra atravessar uma ponte lotada de meteoro caindo na cabeça dela pra liberar um gorila que vai eliminar ela? Não tem sentido nenhum. E o cabritão não vai conseguir liberar. Não tem força, mano. Como pode? Nossa. E esse gorila, eu também não sei o nome dele. Eu acho que é só um gorila mesmo. Ou é o King Kong? Mas ninguém vai vencer esse desafio. Ninguém, cara. Não tem como eliminar aquele gorila. Só uma criatura modificada pra eliminar ele. Uma criatura do Garten of Bambam, uma criatura do Rainbow Friends. Só essas. Olha lá, ó. Grandão não dá, galera. Criaturas grandonas só se lascam. Aí. Os nossos cavaleiros índios conseguem. Ih, na verdade vai ser cavalos e índios, né? Separados agora. Vamos ver. Quantidade é o que vale. Talvez aqueles milhões de esqueletos consigam também. Olha a velocidade do cavalo. E sobrou só dois cavalos, só um. O cavalo consegue liberar? Consegue. Olha que legal, ele vira pra dar coice na caixa. Liberou, meu Deus. E agora chega o gorila com um soco, um chute, uma esbarrada e elimina. Tem graça, cara. Ah, não eliminou não. Agora eliminou. Que isso, cara? Águias? Que isso, mano? Águias? Esse jogo só me surpreende. Ó, uma foi atingida e três chegaram. Vão liberar. Será que as águias dão conta de eliminar o gorila? Não dá conta nada, mano. O gorila com uma batida, uma machadada deles, eliminou. Bem fácil. Acabou com as águias. Jacaré pré-histórico. Mano, essa unidade é muito legal, né? E voa ainda, né? Pra acabar com o piqui do Goiás, né, mano? Como que voa? Levou na cabeça, mas tá vivo. Tá vivo, hein? Primeira unidade a sobreviver a um meteoro, cara. Acho que as águias sobreviveram também. Mano, talvez essa unidade consiga vencer. Não sei. Vamos ver a força desse gorila. Ela é modificada também. Ah, não, ele tem que vencer. Se vencer, merece confetes. Se vencer, merece confetes, mano. Mito demais! Ai, foram pro oceano, olha que legal. Venceu? Vitória do jacaré pré-histórico modificado. Boa demais. Olha o Bloop, mano. Bloop de lava colorido. Que isso?
Mano, que Bloop diferente. Mano, Bloop é um monstro marinho. É um monstro marinho que dá pra ser escutado. Sei lá, de centenas de quilômetros até, mano, milhares de quilômetros de distância. É um mega monstro marinho. Talvez ele vença. Olha, ele abocanhou tudo. Abocanhou o totem ali de vitória. Vamos ver se ele vai vencer. Ele podia engolir o gorila, né, cara? Ia ser demais. Levou. Tá vivo ainda. Ah, gorilão, você vai ser engolido pelo Bloop, rapaz. Foram pra água. A água é território do Bloop. Adeus. Macacão. Ah, tá vivo ainda. Gole. Vai, Bloop. Gole ele, Bloop. Mano, o Bloop vem de cima e engole tudo, olha. Bloop mito. Perdeu. Eu não acredito nisso. Bloop perdeu. Que decepção, mano. Que decepção. Olha lá. Mais dinodinos modificados. Ih, vai tudo. Vai morrer tudo. Não tem como, mano. Eles são muito pequenininhos. Todos eliminados. Caraca, não deu nem tempo, mano. E com essa águia, mano, que parece um Pokémon. Quero ver se ela vai vencer. Eu acho que vai. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, deixa o joinha, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Caraca, ela solta um laser na boca, mano. Que mito. Solta mais laser, mano. Tem que vencer do gorila. Galera, muito obrigado por assistirem. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e tchau.